A velha e boa Bíblia continua mais atual do que nunca. Há séculos, este livro tem sido desafiado, enfrentado, negado, silenciado, mas continua falando. Desde a invenção da escrita nos rudes pedaços de pedra até a era digital na qual nos encontramos, a Bíblia tem permanecido em evidência e é inquestionavelmente o livro mais importante do mundo. A metanarrativa, como dizem os pós-modernos, encontrada nas Escrituras, tem atravessado o corredor do tempo e se antecipado à história de forma magnífica e impressionante. Há cerca de 25 séculos, a história do mundo foi prevista, foi pré-escrita, foi, como se diz em teologia, foi profetizada por um certo jovem chamado Daniel, cativo judeu nas cortes babilônicas, que previu o desenrolar de acontecimentos futuros e previu a subida e derrocada de reis e impérios com precisão desafiadora. No referendo aguardado com enorme expectativa, o povo do Reino Unido votou ontem, dia 23 de junho de 2016, a favor da saída da União Europeia. Apesar de ainda não terem passado muitas horas da divulgação destes resultados, as ondas de choque já se sentem um pouco por todo o mundo, em especial na Europa. Num breve discurso esta manhã, em que disse que o povo britânico votou para sair e a sua saída tem de ser respeitada, o primeiro-ministro britânico David Cameron anunciou a sua demissão do cargo, que ocorrerá no próximo mês de outubro. A abertura da Bolsa de Londres registrou a maior descida da libra em relação ao dólar para níveis não registrados desde 1985. Muitos líderes europeus já manifestaram o seu grande desalento pelo resultado do referendo. O presidente da Comissão Europeia, Jean-Claude Juncker, disse, por exemplo, que os separatistas não serão recebidos de volta de braços abertos. O primeiro-ministro da Bélgica sugeriu um conclave para definir prioridades e estabelecer um novo futuro para a Europa. Simultaneamente, muitos políticos anti-União Europeia, na França, Holanda, Finlândia e Itália, já afirmaram que os seus países devem seguir o procedimento semelhante de consulta ao povo. Tudo isto remete imediatamente para Daniel 2, onde a profecia aponta para uma Europa dividida no período pós-Império Romano, pés de ferro e barro, Daniel 2:33, algo que permaneceria até a volta de Jesus. Neste capítulo 2 de Daniel, o oráculo profético começa a ler a história do mundo desde os tempos da Grande Babilônia até aos últimos dias e ao regresso de Jesus. A interpretação do sonho de Nabucodonosor começava com uma cabeça de ouro, que representava o reino de Babilônia, passava para os braços e tronco de prata, o reino da Medopérsia, depois a cintura de bronze materializada no reino da Grécia e então as pernas de ferro significando o Império Romano que se seguiria. Contudo, após as pernas de ferro, aparece uma estranha mistura de ferro e barro, elementos que não se unem. Os pés são interpretados como sendo a divisão do Império Romano pelas diferentes tribos, depois nações da Europa que lhe sucederam. E tal como ferro e barro, a profecia indicava que não haveria jamais uma ligação total entre as nações da Europa. Depois de Carlos Magno, Napoleão ou mesmo Hitler, antecedentes da unificação da Europa podem ser vistos, entre outras tentativas menores, por exemplo, no projeto de Aristide Briand, lançado em 1928 na Assembleia da Sociedade das Nações, união baseada no laço federal. No seu discurso, perante a Assembleia da Sociedade das Nações, apareceram pela primeira vez as expressões Comunidade Europeia e Mercado Comum. Este raciocínio encontrou maior desafio quando, após a Segunda Guerra Mundial, foram feitos esforços de unificação da Europa, entre os quais a União Europeia, como a conhecemos hoje. Assim, naturalmente, esta saída do Reino Unido da União Europeia provoca uma enorme perturbação no processo de união política, econômica e social no velho continente, ao mesmo tempo que vem reanimar e fortalecer novamente o entendimento profético mencionado. Portanto, ferro e barro não se unem. As nações da Europa não se unirão, mas
Ferro e barro estão juntos, lado a lado nos pés da estátua no sonho de Nabucodonosor. Por isso, as nações da Europa estarão lado a lado em muitas organizações e propósitos. E mais, os pés da estátua só se desmoronam ou destroem quando são atingidos por uma pedra lançada por mão não humana, como está em Daniel 2, 34 a 35. Vamos ler. Estavas vendo isto quando uma pedra foi cortada sem auxílio de mão, a qual feriu a estátua nos pés de ferro e de barro e os esmiuçou. Isto indica que as nações da Europa permanecerão lado a lado, mas não juntas, não unidas, não ligadas até a volta de Jesus, quando então, e somente então, estes reinos serão aniquilados. Uma coisa não nos podemos esquecer. Não é unicamente o que a história vai mostrando que fundamenta a nossa fé na Bíblia e na profecia. É a própria profecia que nos permite ver por antecipação aquilo que certamente irá suceder, ainda que por vezes isso pareça difícil e até impossível. Ao que tudo indica, e parece até aqui, a Bíblia continua com a razão. O resto é história.